E aí, Mike? E aí, beleza? Aí, tá chegando aí, não me mata não, mano. Beleza, tranquilo. Não mata ninguém não, pode deixar. Pode chegar, estacionar. Não, estaciona lá, ó. Bonitinho. Estaciona a motinha lá na vaga lá, beleza? Vamos convidar os Mike, tô chegando coleguinhas com a aí. minha motinha. Tô chegando com a minha motinha chave, sabe qual é, né? Olha lá, o Lucas Almeida foi uma corrida da hora. Pô, a corrida demorada pra caraca, fiquei até cansado, mané. Caraca, cê é louco, mané. Galera, esse vídeo que vocês estão assistindo aqui é a continuação daquela corrida lá, porque eu sem querer acabei a gravação aqui, então é a continuação, é a parte 2 da live, beleza? Pode falar. Quem perdeu, fala nisso. Quem perdeu? Nem foi Eduardo. Vem cá, vem pra cá. Vou botar o chapéuzinho da vergonha. Fala a verdade, o controle parou. Fala a verdade. Ô, Michael, bota do lado da minha motinha lá vermelha. Porque o controle tá uma bosta, né? O controle é pirata. É, então, galera, não comprem controle pirata. Ah, 50 prata, mano. Na boa, não rola. Jogar GTA, controle pirata, tentando mirar na sessão pública, você vai tomar RPG, mano. Não faz isso não. Rodrigo ganhou, é verdade. Rodrigo! É, Rodrigo, não sei se ele vai querer dar o prêmio dele pra alguém. Se ele quiser dar pra alguém, porque eu acho que ele não precisa de dinheiro. Eu quero. Não, olha só, o Rodrigo vai receber 3 sequências, beleza? Ele é o campeão. O perdedor da corrida era o. Quem era o perdedor? Vai ter corrida. O Eduardo Game. Vem pra cá, Eduardo Game. Vem pra cá, cola aqui comigo. Como você tá aí, mano? Porque eu tô na boca, não consigo nem andar de carro direito. Vem pra cá, Eduardo. Isso que dá comprar controle pirata. É isso aí, mano. Nada das pirataria, mano. Eu vou achar a outra de dólar, mano. Vou achar a outra. Ô, Marcos, olha aqui a tua moto do lado da minha, mano. Mas como isso aí, mano? Oi? Eu vou tentar chamar todos pra cá. Lembrando, galera, que essa aqui é a parte 2 da corrida lá, porque eu sem querer finalizei a gravação aqui e já era. Ah, faltou a Snipe versus Bike. Deve ser maneiro essa. Não joguei não. Tá todo mundo aqui já? Sossega, Rodrigo, sossega! Eduardo, cadê o Eduardo que eu não tô vendo ele? Cadê o Eduardo? Manda pro vídeo pra alguém que entra aí, pra alguém. Eu tô mandando já pro seu. Ali ó, o Shiluk chegou agora com o carro aí, ó. Olha ele chegando aí, ó. Chamou aquela corrida do mal. Não vamos explodir os carros não, senão eu vou começar a detonar, mané. Olha a minha moto, Maicon, olha isso aqui, Maicon. E essa moto aqui? Ô louco, mano, tá batendo aí, dirigindo meu carro. Cadê o Eduardo? Ah, Eduardo, chega aqui, Eduardo. Vai receber o chapéuzinho da vergonha, vem cá. Cola aqui comigo. Aqui, ó. Eduardo, o que você quer receber de vergonha? Porra, Eduardo, tu botou aquele. Ah, tu vai receber o hot dog da vergonha. Certo? Ah, mano, era pra não ter colocado isso aí em você. Sem querer eu botei. A nave espacial. Dá um X1 com ele aí, galera. Só uma pessoa só com X1 com ele pra tirar isso aí. A nave espacial é muito feia, mano. Ah, mano, a nave espacial é muito feia. Sem querer eu coloquei. Foi mal. My fault. Minha culpa. Foi mal. Galera, quer entrar no comando? Deixa nos comentários dos vídeos. PSN Social Clube e o número do WhatsApp se quiser entrar no grupo do WhatsApp, beleza? E recado pra quem joga FIFA, ó. Presta atenção, tô falando. Pra quem joga FIFA, só FIFA. Temos um grupo dos Mac no FIFA, não tem nada a ver com GTA, é só FIFA. Entendeu? Então não precisa trocar de bandeira, não precisa entrar pra nova ordem, entendeu? Mas e agora que eu faço, mano? É o quê?
Ô, Mike. Galera, alguém tira o X1 com o Rafael Gamer lá. Com o Rafael Gamer não, com o Eduardo Gamer. Tira o X1 com ele lá, o Rodrigo. Pra tirar essa merda, senão vai atrapalhar a gente com essa merda. Tu tem que tirar do passivo, cara. Eu convidei, Mike, com você. Eu já mandei já assinar aí pro Rodrigo, que eu vou pedir aplicar. Vai. É? Já mandei já assinar aí pro Rodrigo. Pô, mano, vocês vão ficar com essa nave espacial aqui, mano? É sacanagem. Essa, fala lá, pô. Rodrigo, tem que aceitar o X1. Ô, Rodrigo, aceita o X1 com ele aí, Rodrigo, pra tirar essa merda aí, Rodrigo. Vão lá pra fora os dois, vão lá pra fora os dois. Isso, aí, já matou. Agora vai no X1 ser dois. Só eles dois, hein. Vai tirar essa merda. Ah, vou sair daqui, mano. Essa nave tá me atrapalhando. Tô nem enxergando nada, mano. Fica aí, tranquilo. Não, eu vou com o meu carrinho aqui mesmo. Tem um carrinho aqui da hora aqui. Vem cá, Mike. Essa bota é tua. Essa bota é minha? Peraí. É. Não lembrava dela, não. Deixa eu botar aqui, peraí. Aí, vai. Tira o X1 aí, vocês dois, aí depois a gente vem pra cá. Vai ficar te atirando? Hã? É o Rodrigo? É, fi, pra tirar a nave. Pronto, fazer o manezinho love aqui, vem pra cá, quem quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Chega mais, quem quer dinheiro? Não, não, aqui tá bom, que eu gosto de ver o trânsito passando por cima dos corpos, entendeu? Olha lá, o dinheiro tá caindo aqui, galera. Como é que é? Vocês estão de boa? Ih, estão dormindo, mano. Ih, mano. Ah, vocês estão dormindo. Daniel tá sozinho aqui comigo aqui. Bora, galera. Cata o carro e vem, mané. Ih, a galera dormiu, cochilou. A galera cochilou, mano. E aí, cadê? O dinheiro tá aqui no chão, ó. Aí eu tô aqui, eu não tô mais na Los Santos não, galera. Tá uma mó zona aí. Vamos fazer o seguinte, vamos marcar num lugar então. Vou marcar lá na praia. Lá na praia, vamos lá. Lá na praia. Calma, não precisa chamar um amiguinho de viado não. Amizade, cara. A gente tem que ter amizade até com os viados, gente. Mas e amor, não. Não, amor não. Com viado, não. Para de falar merda. Amor não, é. Mãe, eu tava numa sessão com o cara, né? A gente começava a conversar com o cara, era gente boa também, falou que ele era dinheiro. Pra sair da sessão, mano. Pô, pra que esse preconceito, cara? Aí, o cara sendo gay, ele não vai conseguir te estrupar pelo videogame. Pra que esse preconceito? Mas depois, né, eu comecei a falar com ele. Ah, isso aí, pô. Só porque o coleguinha saiu do armário, tu vai tirar ele do GTA? Ô, Marco. Oi. Mas é ruim ele se enjeitar tanto com o cara, que daqui a pouco ele mesmo tá virando. Será? Ih, será? Ele não pode fazer isso, não. É, ele também não pode mesmo, não. Ele pode ser ter amigo, mas daqui a pouco virar também. É, você aí, pode ter amizade nossa. Assim, oi, tudo bem, mas querer ser. Querer ser já não pode. WhatsApp, entendeu? WhatsApp, marcar o rumo, dá pra ir. Aí, Maica, bota aqui, ó, vem cá. Ah é? O Kelvin já chegou zoando. Ah, Kelvin, tá de zoa você, vai lá pro oceano. Pô, onde é que tá a moto aí, ô? Vai deixar minha moto perdendo. Ah, mas... Vai, entra aí, vai, aqui, ó. Não, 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 tá bom. Qual é a minha moto? Pô, não, eu não tava de moto. Ah, não, meu carro tá lá embaixo, agora que eu vi, ó. Pega a minha, eu pego o carro aí. Deixa eu ver se eu acho no mapa meu carro aqui, calma aí. Ué, ah, tá aqui, achei. Ué, ficou lá no Santos? Como é que eu volto? Como é que eu volto? Calma aí. Ah, eu tava de panto, mano. Tinha esquecido disso. Mas, pô, tem dois amigos que vai sair do comando. Ô, Mike. Ué, deu teleporte errado? Ô,
mais. Não quebra o controle, não. Qual? O básico, aqui, ó. O branco aqui, ó. Qual branco? Tô vendo branco nenhum. Ah, tá. Beleza. Deixa ele aí. Bom, tem que consertar, né? Ficar num carro ruim. Aê, vamos mudar o pronto, agora vamos ficar fazer um manezinho. O que é o manezinho? Eu quero. Vai falar, meu filho, vai falar. Maicon, me dá o chapéu da vergonha, mano. Ah, tá, calma, desculpa. Eu esqueci de dar o chapéu da vergonha dele. Cadê? Devagar. Bota um ovo. Calma aí, vou botar um. Quer um ovo na cara? O que tu quer? Bota um ovo, chapéu. Tá, vou botar um ovo, beleza. Vou botar um ovo nele. Eu vou logo avisar, vou botar um ovo nele. Não eu botar um ovo, beleza? Vou botar um ovo nele, deixar bem claro. Senão a galera vai ficar falando merda depois. Ah, o Mike vai botar ovo. Vou botar nele. Coloca o ovo nele. Vamos lá. Vou botar aqui, ó. Um ovo, certo? Rodrigo. E o chapéuzinho. E a TV. Pronto, ganha a TV, mano. Aí. Ai, falei que ia dar uma TV pra ele. Cadê a TVzinha pra ele, velho? Pronto. Cadê o carro que eu tava usando? Aí, o Rodrigo mó vacilou, ele tá roubando o carro. Não, o Rodrigo tava tomando conta, tá vendo? Aí, acusou o amigo, viu? Você acusou o amigo. Eu tava dentro ele. Sai pra lá. Fala que sou eu. Olha lá, quebrou a porta, viu? Ele quebrou a porta de sacanagem quando eu tentei atropelar ele, viu? Viu como é que o Rodrigo é maldoso, mano? Eu atropelando ele, ele quebrou minha porta. Olha o traje dele, tá parecendo o traje do elefante, olha lá, ó. Tá me escutando? Caraca, você é louco, mano. Ah, o Nesquik também quer a TV também, ó. Calma aí, Nesquik. Nossa, mano, foi sem querer. Foi sem querer, velho. Eu fui ativar o bagulho aqui e bati. Deixa que tu me engane a TV. Quer quantas polegadas, Gui? TVzinha? Quem quer TV? Quem quer TV? Olha lá a TVzinha. Aí, ficou bonito. Pode matar aí, Rafael. Rafael, fica matando aí. Não, não é pra ficar matando não, hein. Dá dinheiro aí, Mike. Calma, eu tô... Pô, vocês querem TV ou dinheiro? Ou vocês escolhem o prêmio como TV ou o prêmio dinheiro, entendeu? Ou vocês querem os dois? Beleza, então Costa, cola aqui que eu vou soltar uma rajadinha de leve, ó. Ó, de leve, ó. Aí, ó, que lindo. Olha que lindo. Cola aqui, galera. Vambora pegar o dinheiro, cara. Cola. Valeu, Nesquik. Tamo junto. Galera, eu sei. O Rodrigo de sacanagem tirou a porta. Quando eu tava atropelando ele, ele quebrou a porta. Muito mal ele. É o seguinte, isso aqui é a segunda parte da live, que eu sem querer finalizei o vídeo. Entendeu? Então essa aqui é a segunda parte. Tem a primeira parte da live e essa aqui é a finalização. Soltando uma moedinha aí que finaliza. Vai falar, meu filho, vai falar. Pode falar, meu filho. Aí, ó. Aí, isso aí. Não é pra matar, não. Não é pra matar, não. Vocês... Por que vocês querem matar os amigos? Por que vocês gostam de fazer maldade? Quem tá no passivo que eu falei pra ficar no passivo? Eu falei pra ficar no passivo, vocês lembram no início da live, não foi? Eu tô no passivo. Olha lá, só um que ficou em pé, o resto tudo caiu. Mas eu falei, galera, eu falei, fica no passivo, todo mundo, pra não ter acidente, não foi? No início da live, quem lembra? Então pronto, pô, então não foi maldade, eu avisei, né? Então, galera, vou me despedir de vocês aí, muito obrigado por ter assistido o vídeo aí, tamo junto, misturado, valeu, até a próxima brincadeira. Quem quer mandar um alô aí, galera? Deixa o like, galera, deixa o like. Valeu! Deixa o like, galera!